Oi, gente! Olha aqui de novo, com mais uma receitinha maravilhosa para estar compartilhando aí com vocês, hein? A última receitinha do ano, farofa de abacaxi. Ó, é tudo de bom, gente. Eu espero que vocês gostem. Muito obrigada por vocês terem nos acompanhado durante este ano de 2021. E eu desejo aí para vocês muita saúde, paz no coração, tá? E muito sucesso no ano de 2022. Vamos lá fazer essa receitinha linda e maravilhosa e gostosa, hein? Se você não me conhece, sou bem-vinda do canal Receitinhas da Bem. Prontinho, gente. Vamos lá fazer a nossa receitinha simples e maravilhosa de farofa de abacaxi, hein? Vamos estar adicionando aqui, ó, bacon, tá? Não vou colocar azeite, porque o bacon vai soltar uma gordurinha, tá? Se for necessário, a gente bota um pouquinho de azeite. Esse é o bacon. Esse aqui é calabresa, tá? Vocês botem a quantidade a gosto de cada um de vocês, tá bom? E aqui nós vamos estar esperando, que eu quero que dê uma crocância, tá? Aqui é o bacon e a calabresa. E eu convido vocês, ó, a deixar o joinha de vocês, hein? Não esquece, tá? Aproveita e se inscreve no canal porque é de graça. Vocês aí que estão acompanhando nossas receitinhas simples e maravilhosas, tem várias outras, hein? Aproveita e faz uma visitinha aí ao nosso canal. E gostando, convida a família também para estar conosco durante o ano de 2022 aí juntinhos, hein? Se inscreve aí no canal que vai ser um prazer ter vocês aí conosco. Olha só que maravilha que já está ficando o cheirinho aqui, já está no ar, hein? Aqui nós vamos estar aguardando um pouquinho, tá, pessoal? Já já a gente volta. Olha só, pessoal, como já está maravilhoso. E o cheiro, viu? Tá excelente, hein? Olha como está borbulhando aqui, ó. Que assim seja o seu ano de 2022, hein? Borbulhando aí, ó, de muita saúde, alegria e felicidade, hein? Vou estar adicionando aqui, ó, cenoura. Eu ralei, tá? Vou estar adicionando, ó, cebola. Também ralei. Vamos estar adicionando, ó, passas, tá? Uvas passas. Vou deixar toda a quantidade na descrição do nosso vídeo, tá, pessoal? Aí vocês vão lá dar uma olhadinha e vou deixar outras receitinhas também para vocês estar acompanhando, tá? Tudo na descrição do vídeo. Vou estar adicionando também, ó, sal a gosto, tá? Páprica defumada e fumaça, tá? Defumada. Para dar aquele sabor maravilhoso à nossa farofa. Pronto, gente, ó, eu não percebi que tava desligado, tá, a câmera. Então aqui, ó, já passei 2 minutinhos a 3 fazendo toda aquela misturinha, tá, com a cenoura, a uva passa. E logo depois eu adicionei o abacaxi, tá. E agora eu estou aqui fazendo esse passo a passo aqui, esperando mais uns 3 minutinhos para dar todo o sabor ao nosso abacaxi, tá. Para logo depois nós terminarmos aí a nossa farofa, hein? De abacaxi. Olha que delícia. Desculpa aí, tá, pessoal? Não percebi que a câmera estava desligada. Mas é bem facinho de fazer, tá? Depois da misturinha, adiciono o abacaxi. E agora deixar aqui dar todo o sabor, hein? O sabor aí, ó, de um ano novo maravilhoso de 2022, que com muita paz, muita saúde para todos nós. Olha só que maravilha. Vamos adicionar agora a nossa farinha, ó, de mandioca. Essa farinha gostosa aqui, hein? Eu vou deixar na descrição, tá, pessoal? A quantidade, tá? Olha como a nossa receitinha está chique, hein? Vai deixar a nossa ceia divina, hein?
Olha só como fica linda a farofa. Fica bem úmida. Fica uma farofinha assim, ó. Com a crocância do bacon. Da calabresa. Olha só. E com esse saborzinho assim maravilhoso da uva passas e do abacaxi. É muito bom, viu, gente? Façam aí que vocês vão amar, hein? Olha que delícia. Olha só, pessoal. Agora nós vamos estar, ó, adicionando aqui, ó, o cheiro verde, tá? Aqui eu tenho cebolinha e coentro só, tá? Só pra dar todo o charme aqui à nossa farofa, hein? Isso tudo aqui é a gosto, tá, pessoal? Se você tiver alguma coisa aqui que não gosta, você não coloca. Coloca o que você gosta. Olha só, gente, que maravilha. Agora eu vou colocar no refratário pra mostrar pra vocês, hein? Que delícia que ficou a nossa farofa. Olha que maravilha. O que vocês estão achando? Gostaram? Prontinho, gente. Olha a nossa farofa aqui, ó, de abacaxi. Uma receita simples, uma receita de finalzinho de ano. Uma sugestão aí para que vocês possam fazer na ceia de vocês, tá? Foi um prazer compartilhar, pessoal. Feliz ano novo para vocês. O meu beijo, o meu abraço e até o próximo vídeo, hein?